galera, beleza? Seja muito bem-vindo aí, né, ao canal do Moraes Play. Estamos aí trazendo mais uma gameplay, espero que vocês gostem, beleza? Então, se você está gostando, deixa o like, comente, compartilhe e, se puder, assista o vídeo até o final, ok? Então, essa Mercedes aí, Actros, é de lá do Magrão Game, beleza, galera? Então, o link vai estar aí na descrição, beleza? Olha só como que tá a bruta, galera. Vamos puxar aí, né, um bocado aí de, se não me engano, acho que é brita não, é minério. Deixa eu pegar um bocado de minério, se não me engano é 42 toneladas de minério. A bichinha tá bruta, hein. Vamos botar pressão nela hoje, galera. Olha como que a bicha tá. Eita, e esse reboque aí, né, todo mundo sabe que eu já trouxe aí, né, lá do AM29. Tá chique do bacanizado, galera. Só no... Vamos que vamos. Apertando o botão errado, mas tá tranquilo. Aí, ó. Vamos pegar daqui, se não me engano, acho que é o trecho novo, né? Vamos pegar daqui de Crementina, que eu fiquei devendo pra vocês aí da outra vez. E vamos vir parar aqui, ó. Da onde que eu comecei da outra vez, beleza? Se eu não me engano, acho que é aqui mesmo que eu comecei da outra vez. Foi aqui mesmo. Beleza? Então, chega mais e vambora, galera. Vamos que a carga hoje é longa e é carga de horário. Beleza? Ligar aqui, né? Vambora. Bora ver por onde que a gente sai. O Moraes tá perdido, hein? Por ali? É por aqui mesmo. Abrir aqui, né? Acho que aqui que é a saída, né? Vamos embora. Aqui mesmo. Parar aqui na inspeção, né? E só alegria. Eita, 32 toneladas, vambora. Retrovisor ali quase não dá pra ver nada, né? Mas vambora. Eita, retrovisor ali não dá pra ver nada, mano. É, galera, tá qualificada a bruta. Será que dá, galera, pra mandar aquela assim, ó? Não vou arriscar, que da outra vez me ferrei. Somzinho freio motor, né?
tá puxando. Aí. Eita, minério de ferro, 42 toneladas. Estamos no mapa Eldorado Pro, beleza, galera? Tá puxando. Parece até que tá leve. Opa! Só foi eu falar. Botando pressão aí na bruta para ver se a bruta aguenta, né? 42 toneladas na carcaça. E toma. Aí tira o gosto, velho. O SUV que tá atrás da gente. Eita caramba! Tem que andar no sapato. Desse jeito tem como não meter marcha na bruta. Caraca, ficamos pobres. Tem que andar no sapato para esse filho da mãe passar a gente. Eu mostrei, né, galera, aí como que é a bruta por dentro. Também tá escuro pra caramba aqui, né? Melhorou um pouquinho, né? Mas quando vocês for lá baixar, vai estar tudo lá, vai estar tudo lá direitinho. Posso acelerar muito não, senão ferrou. De novo, velho. Vira aqui, vira. Lugar bonito, né, galera? Será que ele tá atrás da gente? Eita, federal ainda, tem que andar nos sapatos. Caraca, maluco. Pô, fazer a viagem com a federal na cola é fogo, hein? Mas já? Pô, nem dá pra meter marcha no bruto. A não ser se o camarada passar a gente, né? Ô, vontade.
rim, viu? Quebra-mola, Deus. Ainda continua. Continua, acho que não. Tá danado, hein? Pesado. Agora dá, né, galera? Mas dá, não, tá muito pesado. Eu pensando que estava errando o lugar. Thank you.
assunto é pesado, hein? Passar aqui, ó. E aí, galera, beleza? Vamos ver. Pô, era pra passar aqui, mas cadê? Vou passar direto. Onde que é? Ali, vamos descarregar aqui. Vamos. Chegamos com a bruta aí, ó. Eu vou só aguardar aqui pra aguardar o descarrego, beleza, galera? Então, muito obrigado, fique com Deus, até a próxima. Fui.